Essência da fé. Acreditar que tens em ti a essência da fé te abrirá o portal da esperança e uma torrente de bons acontecimentos irá tomar conta da tua vida. Não coloca em teu prato alimentos que contaminam a alma e nem na taça do teu futuro a bebida que embriaga e envenena o teu espírito. Busca nas despensas celestiais os frutos frescos e puros produzidos pela santa palavra de Deus e na vinha divina o vinho sem mosto. Verás que comendo e bebendo das delícias dos céus, aqui na terra a nada temerás e a tudo vencerás, pois teu ser, envolvido pelo otimismo e renovado pelas bênçãos de Deus, descobrirá novamente o que é batalhar com hombridade e real desejo de vitórias em todo e qualquer campo de guerra. Diante destes conselhos, afasta-te de ambientes negativos, evita conviveres com pessoas derrotistas que pessimistas só sabem reclamar, e não te entregues a pensamentos que sugam tuas forças e que amassam os teus sonhos como se estivessem embolando uma folha de papel qualquer. Não te preocupes com o que comerás, vestirás ou beberás amanhã. Isso certamente já está nas mãos do Pai das Luzes e Ele tudo te preparará, fazendo farta a tua mesa. Procura hoje cumprires com a tua missão de soldado de Cristo. Luta contra os teus medos e angústias e contra tudo aquilo que quer minar-te os sonhos e, consequentemente, o teu vigor. Tens total capacidade para colecionares êxitos e mais êxitos, sempre iluminado, aquecido e abençoado pelo sol da justiça, que todos os dias o Senhor Todo-Poderoso faz raiar sobre ti. Lembra-te, tua sorte não é a sorte de um homem comum. Tua sorte chama-se Eu, o Senhor, estou contigo e nunca te deixarei e nem te desampararei.